amarelo, legal! Amarelo, oi! Oi, amarelo. Ah, você ainda está aqui? Tá fazendo o quê? Estou comandando as naves para colonizar este planeta. Legal, quero comandar uma nave! Bom, quando você tiver sua própria colônia, pode comandar o que você quiser. Eu quero uma colônia! Eu quero uma agora! Que é isso, hein? Estou contatando a líder da frota. Deixa que eu faço isso. Não encoste nisso! Por que não? Você tem tantos mundos, eu não tenho nenhum! Isso não é justo! Eu quero um! Eu quero o meu exército! Eu quero o meu planeta! Eu mereço! Eu sou tão importante quanto você! Então por que não age como tal, Rosinha?